Deus. Deixa eu mostrar aqui para o pessoal. Deixa o Cildinho vir para explicar um pouquinho para a gente sobre o trabalho. As atualizações você confere nesse momento. Nós trouxemos a vozinha, pessoal, para que a gente conseguisse mostrar para ela os avanços da sua obra. A imagem que você tem da casa é exatamente essa daqui. Cildinho, atualizações para o pessoal. Primeiramente, boa tarde Boa para o senhor. tarde a todos, Muito né? obrigado pelo carinho. Todos do Parabéns canal. pelo trabalho. Amém. Trabalho a cada dia que passa. A casa começa a criar forma. Tá parecendo, rapaz, aquelas mansões. Olha o formato disso. Que coisa mais linda. O que que o senhor tem para dizer para a gente de atualizações? O que que foi feito desde a nossa última gravação? Boa tarde, né? Mais uma vez. Olha, foi feito, né? A canaleta, que é da parte daí, né? Que fica. Canaleta, vamos chegar aqui para o pessoal poder contemplar melhor. Canaleta, pessoal, essa parte superior aqui. Já tá com as Já ferragens? tá todinho cheio, já tá Pronto. tudo pronto Já já. tá com as ferragens, tudo pronto, Tudo não é pronto, isso? todinho E pronto. aí, o que mais? Aí foi a parte do aterro também, que a gente O fizemos aqui, né? aterro. Aterremos aqui, tudinho. Ah, estão começando a colocar aterro aqui para a gente nivelar o Lá nosso pelos lados piso. de novo. Aqui do lado também, que vamos chegar junto para mostrar para você que está acompanhando. Ó, gente, a evolução aqui tá top O demais. aterro, a parte de dentro também, lá dentro Vamos do lá, aterro que. a parte de dentro aqui. E, Seudinho, próximo passo. É o desempeno aqui Desempeno, que é o amanhã. design aí do telhado, Isso, né? né? O design. É o desempeno aqui. Amanhã que nós vamos acabar. Eu fiz o meus andames, né? Que é pra gente passar aí pra cima. E amanhã a gente executa a parte do meu desempeno. Que segunda-feira já mete madeira em cima. Madeiramento já pro Madeira telhado, mas já, já. meu Deus do céu. Segunda-feira nós já começa a fazer o meu telhado. Cara, que é isso? Bom demais. Vamos entrar aqui na casa rapidinho, só pra gente mostrar pro pessoal. Licencinha. Vamos Galera, sim. olha, aqui é o aterramento que o pessoal colocou na data de hoje. Nossa cozinha e sala, certinho. Aqui é a parte que dá acesso ao nosso banheiro. Nosso banheiro também já tem a janelinha ali formada. Altura definida, O meu certo? quarto. Olha aí, pessoal. Tá muito grande essa casa. Eu acho que se eu passar uma semana sem vir aqui, eu me surpreendo. O nosso quarto Quarto. de casal, Casal. também já bem alto. Acabei de entrar aqui com a vozinha, você também acompanhou. Fizemos, né, os andames Os bacana aí. andaimes aqui. Eu creio em nome de Jesus que nós vamos executar nessa meta aí. Em nome de Perfeito. Jesus. Bom demais.